Agora nós vamos falar de festa. Nós vamos falar da 34 quarta Exposição Agropecuária de Rolim de Moura, que tem como presidente o nosso amigo Ivo Cassol. E essa feira agropecuária acontece dos dias 2 a 6 de agosto. Quer ver? Associação Rural de Rolim de Moura está em contagem regressiva para a realização da 34ª edição da Exposição Agropecuária, que acontece no município entre os dias 2 e 6 de agosto. Além de oferecer entretenimento à população, o objetivo da festa, segundo a As Rolim, é movimentar o agronegócio e o comércio da região. Ivo Cassol, presidente de honra da festa, diz que toda a equipe tem trabalhado para resgatar a a tradição do evento. Toda a equipe da comissão organizadora aqui da diretoria, nós temos se esforçado muito para poder devolver para a sociedade esse parque, essa estrutura, que é uma estrutura que a gente veio lutando há tantos anos, que tem uma história. Era o pai do Diego, era o pai do Edson, que lá atrás era o secretário do Renato Batistão, e nós tava vendo escapar isso aqui para nossos dedos, escapar isso aqui dos nossos olhos. E nós simplesmente assumimos isso aqui. E eu fiquei como cargo agora, como presidente de honra, para quê? Para poder dar apoio, dar sustentação e ajudar com o conhecimento que a gente tem e ao mesmo tempo, entendeu? Retribuir para a sociedade, para o povo. Porque essa festa não é minha, não é do Diego, não é do, do, da diretoria aqui, entendeu? Do Essa festa é da população. E a Zona da Mata, que é a capital da Zona da Mata que recebe todos o pessoal da cidade vizinha, este ano nós temos uma grade extraordinária. A abertura acontece no próximo dia 30 de julho com a tradicional cavalgada, que esse ano vai premiar as melhores comitivas. E aí, o primeiro lugar, nós vamos dar a premiação no valor de 3 mil reais. O segundo lugar vamos dar a premiação de mil reais. E o terceiro lugar, a Rolim mandou preparar uma fivela muito bonita da 34 ª Expo Agro. Já a programação do parque será a partir do dia 2 de agosto, com três shows nacionais: Rodeio, Exposição de Animais e outras atrações. João Bosco Vinícius, na quarta-feira, dia 2, na quinta, só show no palco alternativo. Os eventos acontecem normalmente aqui. Rodeio, prova de, prova de tambor e aí o show só no palco alternativo. Aí na, na sexta, novamente, grande show com a Laana Prada, primeira vez em Rondônia. E no sábado. É Bruno de Barreto fechando os shows nacionais. Lembrando que todas as noites o palco alternativo está aqui funcionando. Cada noite com uma dupla diferente, tocando aí até 3, 4 horas da manhã para nossa população poder se divertir à vontade. Tá aí, coloque na sua agenda aí, de 2 a 6 de agosto o Rolim de Moura em festa. E o presidente é ele, Ivo Cassol, porque ninguém é bom sozinho.